Um grupo armado tentou roubar uma aeronave que pertence ao presidente da Câmara, Hugo Motta, na madrugada desse domingo, no Aeroclube Estância Ouro Verde, em Santa Rita, região metropolitana de João Pessoa. Os criminosos renderam vigilantes e o piloto, mas desistiram do roubo após constatar falhas mecânicas no bimotor, que chegou a colidir com um barranco. Em seguida, fugiram em 2 carros. A Polícia Civil da Paraíba investiga o caso com apoio da Polícia Federal. A área foi isolada e imagens de segurança devem ajudar na identificação dos suspeitos. Até o momento, ninguém foi preso.